Olá, meninas e meninas do crochê. Hoje eu vou fazer para vocês essa flor aqui. Não é criação minha não, tá? Eu peguei na internet, tá? Gostei muito delas. Mais tarde eu vou ver se eu faço um caminho de mesa com ela, então resolvi fazer o vídeo de uma vez, tá? Olha, eu usei linha Anne, tá? E agulha 1,75, tá bom? Olha, muito obrigado por vocês se inscreverem no meu canal, tá? Eu fico muito agradecida. Então, vamos fazer o vídeo, tá? Vamos começar. Pra gente fazer essa flor aqui, nós vamos fazer uma laçadinha na agulha e vamos fazer seis correntinhas, tá? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Vamos aqui na primeira correntinha, a gente fecha com um ponto baixíssimo. Agora a gente vai fazer uma correntinha e vamos fazer aqui dentro mais 11 pontos baixos, tá? Contando que essa aqui fica 12, tá, gente? Então vamos fazer aqui mais 11 pontos baixos aqui dentro, tá? Eu vou fazer o meu aqui e já volto. Olha, gente, terminamos aqui, ó. Agora a gente vem aqui na primeira correntinha e faz um ponto baixíssimo. Agora a gente faz uma correntinha. Vem na próxima correntinha, uma correntinha também. Agora na próxima a gente vai fazer dois pontos baixos no mesmo lugar. Fazer sempre assim, ó, duas correntinhas, uma, duas. E na próxima, duas correntinhas não, gente. Dois pontos baixos, desculpe. E dois pontos baixos. Vamos fazer dois pontos baixos e dois juntos. Dois baixos e dois juntos, tá? Até aqui no final. Ah, gente, terminei aqui, já fiz o ponto baixíssimo. Agora vamos fazer a mesma coisa, tá? Uma correntinha. Correntinha não, gente. Um ponto baixo. Vamos começar com uma correntinha que vai valer como ponto baixo. Aí na segunda aqui, um ponto baixo também. Aí na próxima, dois pontos baixos no mesmo lugar. Um ponto baixo, mais um ponto baixo. E no próximo, dois pontos baixos no mesmo lugar, tá? Vamos repetir isso até aqui no final, tá bom? Dois pontos baixos e dois pontos baixos juntos. Dois pontos baixos e dois pontos baixos juntos. Tá bom? Terminei mais essa carreira aqui, ó. Agora a gente vem aqui no pontinho. Primeiro ponto que a gente fez aqui, fazemos um pontinho baixíssimo. Vou fazer mais uma correntinha. E vou cortar. E a gente vai trocar de linha, tá? Ó, assim. Agora a gente vai pegar uma linha. Pegar outra linha aqui. Aí a gente vai aqui em qualquer lugar. Eu vou em qualquer lugar aqui, ó. Aí coloco essa linha. Vou dar dois nozinhos. Agora a gente vai fazer, olha. Nós vamos fazer aqui 14 correntinhas, tá? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14. 14 correntinhas. Aí eu venho aqui, pulo uma correntinha e vou na próxima aqui, ó. E faço um ponto baixo. Ó, vem aqui, eu faço um ponto baixo. Tá? Aí vem e faço de novo. 14 correntinhas. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14.
Vou de novo aqui, pulo uma e venho na próxima e faço um ponto baixo. Vou fazendo essa carreira toda, tá, gente? 14 correntinhas, pula um, uma correntinha, na próxima faz um ponto baixo. Aí faz 14 correntinhas, pula uma correntinha, na próxima faz um ponto baixo, tá? Ó, fazer assim, tá bom? Ó, pessoal, fiz aqui as 14 últimas correntinhas. Agora a gente vem aqui, ó. Aqui onde a gente começou, na primeira correntinha. E faz um ponto baixíssimo. Ó, e fica assim. Agora a gente vai vir dentro dessa correntinha aqui. Vamos introduzir a agulha aqui, ó. Vamos fazer um ponto baixo. Vamos fazer aqui 8 pontos baixos, tá? Contando que esse aqui já é um. Então, vamos fazer 7 pontos baixos aqui dentro. Contando que aquele ali já são 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ó, 8. Aí a gente faz duas correntinhas e entra aqui de novo e faz mais 8 pontos baixos. Uma, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, 8. Ó. Agora a gente vem aqui no próximo aqui, ó. Vem aqui direto e faz também um ponto baixo aqui. A gente vai fazer a mesma coisa. Vamos fazer a mesma coisa em todas as peças, tá? 8 pontos aqui. 2, que eu já fiz um ali. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Aí a gente faz duas correntinhas e vem aqui de novo, volta aqui, faz mais 8. Faz mais 8 pontos baixos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ó, vai ficando assim. Agora a gente vai fazer a mesma coisa aqui. Fez 8, vem aqui na próxima aqui, ó. E faz direto aqui um ponto baixo e continua a fazer a mesma coisa daqui, tá? 8 pontos baixos, duas correntinhas aqui, mais 8 pontos baixos. Tá bom? Vou fazer até a volta toda, tá? Olha, pessoal, capei tudo, todas as pétalas. Agora, cheguei aqui no final aqui, ó. Eu já venho, vou fazer a mesma coisa. Cheguei aqui no final, venho aqui, ó, na primeira que eu fiz aqui, ó. E vou fazer um ponto baixo. Ó. E vou continuar a fazer a mesma coisa, olha. Ponto baixo. Vamos fazer ponto baixo até chegar ali nas duas correntinhas que a gente fez. Vamos fazendo aqui, ó. Até chegar aqui nessas duas correntinhas. Que é o último aqui, ó. Chegamos aqui onde a gente fez essas duas correntinhas. A gente vai introduzir a agulha aqui dentro. Vai fazer um ponto baixo também. Mais duas correntinhas. Vem no mesmo lugar. E faz uma correntinha. Um ponto baixo. Aí a gente continua a mesma coisa, ó. Continua. Fazer um ponto baixo em cima de ponto baixo, olha. Vamos continuar a fazer aqui. Ó, vamos fazer. Demorou. Demorou.
Vamos continuar fazendo pontinho baixo aqui até chegar. Aí a gente vai fazer direto. Ó, vou fazer direto até aqui. Pega aqui, vai fazer direto. Quando chegar aqui, vai fazer a mesma coisa. Faz um ponto baixo aqui. Um ponto baixo aqui dentro. Duas correntinhas, ponto baixo no mesmo lugar, tá? Nós vamos fazer isso aqui, repetir essa carreira aqui. 5 vezes, tá? Olha, aqui, já aqui no começo, duas. Vamos fazer mais 3 carreiras, a mesma coisa, tá? Vou repetir 5 carreiras dessa. Tem que ter 5 carreiras aqui, tá? Toda vez, faz aqui, chegou aqui. Faz um ponto baixo aqui dentro, 2 correntinhas e um ponto baixo no mesmo lugar. E continua a fazer ponto baixo até aqui de novo, tá bom? Nós vamos repetir isso aqui 5 vezes, tá? Tem que ter 5 carreirinhas aqui. Aqui no caso eu fiz 2, né? Vou fazer a segunda. Tem que fazer mais 3 carreiras, tá bom? Quando eu acabar aqui eu volto, tá? Olha, gente, fiz as 5 carreiras, olha. 1, 2, 3, 4, 5. 5 carreiras. Cheguei aqui, onde eu comecei, né? Aí a gente vem aqui e faz um ponto baixíssimo para terminar aqui. Mais uma correntinha para arrematar. Olha. Tá vendo? Conforme você vai fazendo, ele vai virando, tá vendo? Ó, a gente ajeita ela. Ó. Ela fica assim. Agora a gente vai fazer um miolinho aqui. Agora a gente vem aqui, ó, escolhe aqui um pontinho baixo desse aqui, ó. Pega um pontinho, primeira carreira de ponto, a última carreirinha aqui de ponto baixo. A gente vem, coloca a linha aqui, ó. Dá uma amarradinha aqui. Aí a gente joga aqui pra dentro depois pra gente poder arrematar. A gente arremata aqui no fundo, tá? Ó. Aí a gente vem nesse primeiro pontinho aqui, nesse pontinho baixo aqui, introduz a agulha aqui, ó. Aí a gente vai fazer 6 correntinhas. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 correntinhas. Aí a gente vem no mesmo lugar, ó, vem aqui no mesmo lugar que a gente introduziu essa agulha e faz um ponto baixo. Ó, faz um ponto baixo. Aí a gente passa para o próximo ponto baixo, aqui na frente, vem para o próximo. Faz um ponto baixo e mais 5 correntinhas. 2, 3, 4, 5. Vem no mesmo lugar e faz um ponto baixo. Passa para o próximo ponto. Ó, próximo ponto. Introduz a agulha e faz 1, 2, 3, 4, 5. Vem no mesmo lugar e faz um ponto baixo. A gente tem que fazer essa volta inteira, tá? Na primeira carreira, na última carreira aqui. Vem no próximo ponto, ó. Introduz a agulha, faz um ponto baixo. 1, 2, 3, 4, 5.
Vem no mesmo lugar e faz um ponto baixo de novo. Vem no próximo aqui, ó. Próximo ponto baixo. Faz um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco. Vem no mesmo lugar e faz um ponto baixo. Ó, vai ficando assim, ó. Tá vendo? Nós vamos fazer isso aqui a volta toda aqui, tá? Olha, gente, terminei, ó. Agora eu faço aqui uma correntinha. Epa, desmanchou. Faz uma correntinha. Pontinho baixo, uma correntinha. Puxo. Ó, eu vou puxar isso aqui pra baixo aqui, ó. Pra gente poder arrematar aqui direitinho, tá? Ó. Olha, tá vendo? Olha como é que ficou. Ela vira aqui naturalmente, ó. Cheio de biquinho aqui, ó. Se a gente quiser, a gente pode também botar um picô aqui no começo aqui, ó. Que eu esqueci, ó. É bonitinho também. Agora essa daqui. Essa aqui tem picô, tá vendo? Eu esqueci de fazer o picô. Ó, tá? Mais uma aulinha que eu fiz, uma florzinha de crochê, tá? Olha, espero que vocês tenham gostado dessa aula, tá? Que vocês aproveitem bastante essa florzinha para fazer bastante coisa, tá bom? Então, muito obrigado por me assistirem e até a próxima, tá?